Can he drive? Can he drive? You know what DK stands for? Donkey Kong. Drift King. Drift. Eu tenho um probleminha. Lá está. Hora de fazer a sua especialidade, quebrar a propriedade alheia. Você fez tudo em pedacinhos e ainda fez pedacinhos dos pedacinhos. Pedacinho dos pedaços. Ah, morre! Não. Diabo! Pegarão com vida. Morrendo que perdeu a vida. Vou deixar. Encontrem ele. Jamais me encontraram. Alvo destruído. Agora ré do pé daí. Eu não lembro como eu saí daqui. É Alzheimer.
escreveu não leu, a 12 comeu, rapaz. Gostou de destruir aquilo? Eu sabia que ia gostar. Quem não gosta de destruir coisas, não é verdade? Acabou.